Tá. Cima aqui, esse lado de cá, viu? Do lado das motos. Olha aí, pessoal. Claro que era aí, ó. Olha aí, pessoal. Vai tomar aqui o pessoal lá, não vai não. Vai tomar uma carada, ó. Vai tomar aí, ó. Tudo bem, então? O que você falou? Fumou ele. Aquelas motos ali, ó. As motos ali ficam vazias no centro aí da cidade aí, ó. Não deu não, filho. Só o centro, só. Não tá com a mão, ó. Tá com a mão. Como é que eu faço pra desligar? Não tá desligar agora não. Essa rua aqui é a mais importante que tem. Que é? É. Segunda, é pra deixar de jeito aí mesmo. Ele apaga, se tá em segundo ele apaga mesmo. Não tem nada ali naquela hora, se ele tem segundo. Tem esses carros, mas que é bonito esses carros assim. Pega, fica no salão do shopping, fica lá e pronto. Cuidado aí com isso.